fumble a bag. Now I when I fumble a bag, act like you know how this goes. Prepare-se para um novo padrão de estilo e desempenho. Apresentamos a nova Summer Collection Zeke. Mais moderna, mais confortável, mais tecnológica. Cada peça foi desenhada para o seu melhor desempenho em qualquer esporte. Seja único. Vista Zeke. E alcance o seu potencial máximo. Conheça a nova Summer Collection Zeke em nosso site. Vista o futuro. Vista Zeke. The best of beach tennis. Play better. Foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua MG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve.
Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Prepare-se para o Play! O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo! Souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, I'm a dog with a leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know.
Bem-vindos à Zuma! Conheça em Itu o novo centro de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance, com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli, treinador das melhores do mundo, e coordenação geral do craque Du Gutierrez, preparador físico de top players e membro da seleção brasileira juvenil. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, com um único objetivo: formar campeões. Do amador ao profissional, temos as categorias Kids, Subs, Adultos e 40+. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. E aí, pessoal? Tô passando aqui para te convidar para assistir o meu novo programa. Topa um acordo, pague menos. O game show da família brasileira. É agora, soltei, pegou! Você quer o que tem na sua caixa ou você quer a caixa pequena? Quadros e provas de tirar o fôlego. Valeu! Dia 11 às 10h30 da noite, estreia. Topa um acordo, pague menos. Bem-vindos à Zuma! Conheça em Itu o novo centro de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance, com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli, treinador das melhores do mundo, e coordenação geral do craque Du Gutierrez, preparador físico de top players e membro da seleção brasileira juvenil. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, com um único objetivo: formar campeões. Do amador ao profissional, temos as categorias Kids, Subs, Adultos e 40+. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT 2. Seja muito bem-vindo. ITF Saint Series aqui em Valinhos, no CT Lucas Souza, Complexo na Quadra. Valinhos, São Paulo! Fase oitavas de final. Vamos para o masculino, valendo vaga nas quartas. Só uma dupla passa, hein? Jogo grande. Jogo enorme. André Cavalo Baran, Michele Capelletti, encarando aí João Wiesinger e Gerard Rodrigues. É o jogo que você acompanha a partir de agora comigo aqui no Play BT 2. Eu sou o Fábio Salomão. Vamos juntos. É jogo que tende a ser disputadíssimo aí. Claro que você tem o favoritismo do Baran e do Capelletti. Estão voando aí nessa nova configuração na temporada. Já tem decisão aí no currículo dos dois jogando juntos, né? O Capelletti que fazia dupla com o Antomi Ramos. O Baran que fazia dupla com o Nikita Burmaken. Se juntam agora aí. E é o principal torneio que eles fazem. Eles já tem uma final de Saint Series Saarlouis na Alemanha. Perderam aí para o Spot, para o Gianotti na final, no Super Tiebreak. E agora chegam aí buscando o primeiro título nessa nova parceria. Do outro lado, Gerard Rodrigues e João Wiesinger, jogadores também de altíssimo nível, né? Com vários títulos ITF aí na bagagem. E o jogo fica bem legal. O Antomi Ramos e o Nikita Burmaken se juntaram, né? Fizeram as duplas aí respectivas com o Capelletti e com o André Baran e estão juntos agora disputando esse torneio aqui. Foram vice-campeões lá em São José do Rio Preto, no BT 200. Perderam na final para o Hugo Russo e para o Léo Branco. E estão juntos agora. Daqui a pouquinho, eles estão aquecendo na quadra de trás aqui. Daqui a pouquinho, eles encaram aí os irmãos Pedro e Vitor Matos. Também jogo bem legal, que vai rolar daqui a pouquinho também. Bom, jogadores no aquecimento, a galera já está presente aqui na quadra de número 4. Transmissão aqui do Play BT 2, lembrando que você participa, você interage conosco durante toda a nossa transmissão. Fechou? Vamos nessa, hein? Daqui a pouquinho a bolinha vai subir, a gente começa com os nossos trabalhos aqui. Eu já trago de cara aí Jana Arouca, porque ela tem um recado bem legal aí da Zandi Beach Tennis. Solta aí, Matheus! Fala, amantes e amigos do Beach Tênis, novidade, fogo no parquinho de A a Zandi. Apresento a vocês as novas raquetes e já queridinhas, Z Attack, Z Power, Z Balance e Z Tech. Use o cupom ZPLAYBT no site da Zandi Beach Tênis e tenha um desconto para lá especial. Vamos, time! Música.
Boa, Jana! Isso aí, Z Play BT, olha aí o boné, o Beat venceu o boné do Play BT, hein? Assinatura, tem o selo aí do Play BT. Falando no Play BT, vamos colocar a loja do Play na tela aí também, Matheus? Coloca aí, aproveitar o bonézinho do Play BT, você pode adquirir o seu também, hein? É, coloca o Evandro aí na tela, olha aí, lojadoplay.com.br, nossa loja virtual para você adquirir produtos aí com a marca do programa Play BT. Tem essas camisetas aí lindas, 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 são vários tamanhos, tem no modelo masculino, feminino, tem baby look também, é, o Tiagão aqui tá com a baby look, tá lindo, Tiagão, é, camiseta baby look do Play BT, produtos exclusivos aí. Fala, amantes, amigos. Play BT, é, a Jana quer voltar para a transmissão aqui, não tem jeito. Ó, o Rufinão aí, ó. O Rufinão tá lá na loja do Play para você que está aqui em Valinhos ou que pretende vir para cá, né? Tem muita gente acompanhando a transmissão pelo celular também. Então tem a loja do Play. O Rufinão tá lá, o irmão de Evandro Rufino, hein? É o Rufino Cover. É o Evandro Rufino depois da feijoada. Os caras falam que é sacanagem ou não, Matheus? É sacanagem, né? É sacanagem. Mas é a loja do Play, tá aí, ó, em destaque para você na imagem aí do nosso cinegrafista. JJ, grande João. Marrom também tá posicionado, tá ouvindo também, né, Marrom? É, tá aqui também, Marrom. Nosso dois cinegrafistas aqui para cobrir esse jogaço aqui na quadra de número 4. Vamos dar as boas-vindas também a Dalfi. A Dalfi, nova patrocinadora aqui do programa Play BT. Ela, que é uma empresa, marca do grupo Pague Menos, programa com a estreia aí de Celso Portioli, chega mais, Portioli! E aí, pessoal? Tô passando aqui para te convidar para assistir o meu novo programa. Topa um acordo, pague menos. O game show da família brasileira. E agora, soltei, pegou! Você quer o que tem na sua caixa ou você quer a caixa pequena? Quadros e provas de tirar o fôlego. Valeu! Dia 11 às 10h30 da noite, estreia. Topa um acordo, pague menos. Tá aí! Topa um acordo? É, grupo Pague Menos, privilegiando a nossa transmissão aqui também no Play BT. Seja bem-vindo, Dalfi, sempre juntos. Olha aí, Michele Capelete, hein? Olha, ó a cabeça do Capelete, ó. Maniacs. Ah, Maniacs veste Michele Capelete. Então é o seguinte, ó, QR Code na tela para você que se liga aqui com a gente. Cupom de desconto, hein, para você ficar bem, olha, ficar no look aí do Capelete. Ah, você pode, a partir desse momento, hein, QR Code na tela, vai te levar lá pro site da Maniacs. E o telespectador aqui do programa Play BT tem desconto, hein, 20% off na sua compra lá no site da Maniacs. É só você usar o cupom aí, PLAYBT20, Maniacs, veste Michele Capelete. Ó, aproveitando, ô Matheus, que a Kona é a nova raquete aí do André Baran. A gente consegue fechar no Baran, que tá sacana. A raquete do Baran é linda também, hein, cara. Raquete do Baran também é linda. Essa Kona maravilhosa. Olha o Baran aí, ó, com a Kona dele aí. Coisa linda, Baran. Eita, agora é a cavalo essa daí, né? É, a raquete Thunder aí do André Baran. Tem promoção também lá no site da Kona, cara. Semana do cliente prorrogada aqui, hein? Aqui no Play BT. É 30% off. 30% off semana do cliente prorrogada aqui no Play BT. Lá você vai poder adquirir raquetes aí. A Hunter Nature, a One 2023 e a Rocket Yellow também, ó, com descontos de 30%, não dá para perder. Essa Rocket Yellow é assinada pela Flávia Muniz. É, meu amigo. E André Baran fechando essa parceria muito legal, casamento maravilhoso aí, Kona com André Baran. E a Jana até falou, tem a cavalo agora, da K de Kona, né? Cavalo, é a raquete aí de André Baran. Muito legal, olha aí, ó. Esse casamento é muito bacana, né? O André Baran, que é o beach tenista número 1 do Brasil, número 3 do planeta. E, ó, vou te falar, tem tudo pra virar logo, logo o número 1, hein? Tem tudo. Tá nessa dupla nova aí com o Capelete. Ele já fazia muito sucesso com o Nikita, né? Que também é muito bem. Mas essa parceria com o Michele Capelete aí,
sem dúvida nenhuma, tem tudo para dar muito certo. Já tá dando, né? Já tá dando muito certo. Finalista em Saarlouis, na Alemanha. Primeiro torneio juntos, no Sand Series, chegando na decisão. Por muito pouco não conseguem o título para cima do Spott e Giannotti. Lembrando que o Giannotti é o número 1, né? É o número 1 do mundo, o Giannotti. E o Baran venceu o Sand Series em Brasília, né? Tem o Sand Series tem BT400 na temporada aí com o Nikita. E tem uma pontuação ali que, se continuar, vai poder chegar também. Bom, olha só, Vital tá chegando aqui. Tá chegando aqui de novo na cabine para esse jogo de André Baran. Já tô na tela? Já tô na tela, é isso? Ainda não, né? Ó, a Vital veio trazer vários e vários produtos aqui, ó. Vital.com.br, vital.com.br. Aqui, Marrom, estamos aqui, ó, na cabine do PlayBT. Temos a visita aqui da Vital, as promotoras andando por todo o complexo aqui na quadra, no CT Lucas Souza, distribuindo pra galera aí produtos maravilhosos. Ó, na linha tem zero açúcar, tem zero lactose, produtos sem glúten, você escolhe o que você quiser. Tem uma linha muito legal. Kids, hein? Então vai lá, vital.com.br, semana do Festival do Chocolate. Você compra 10 e pague 6. Valeu, Vital. Esses todos são meus, é isso? Deixa tudo. Deixa aí que eu dou, daqui a pouco eu como. Obrigado, viu? Valeu. É isso. Vital com a gente aqui. Obrigado, Marrom. Obrigado, Matheus, para colocar Vital aqui também dentro da nossa transmissão. E não podia faltar ela, né? Silvia Koga. Eita, Silvia, sempre conosco aí. Muito legal, a Silvia Koga, nossa telespectadora número 1 aqui do PlayBT. Que moral, hein, Silvia? Que moral, a Silvia Koga sempre conosco aí. Tá na plateia, às vezes ela tá no celular, tá acompanhando. E quando ela pode, ela vem prestigiar aqui também a nossa transmissão. Valeu! Obrigado aí, a Silvia Koga, sempre com a gente. Vai começar o jogo, hein? Bolinha vai subir para você que se liga aqui no PlayBT. Vem aí, Cavalo Baran, Michele Capelletti, João Vizigue, Gerard Rodrigues, jogo grande para você que se liga aqui no PlayBT. Vamos nessa! Bolinha vai subir no saque aí, João Vizigue. Aí começaram o jogo, vale vaga nas quartas de final. Beleza, hein, João? Tá lindo, hein? Para cima ali do Capelletti, a primeira, a bola não volta. 15-0. Boa troca, bom ponto, bem demais ali o Capelletti também, aproveitando o avanço ali do João e do Guerrard. E conseguiu colocar essa bola na 3 ali no fundo, bola na linha, bola dentro, 15 iguais. Erro de serviço do João Vizinger, bola para na rede, não passa, 15-30. Beleza, João, que maravilha! Ace na quadra 4! Lindo saque do João Vizinger. Foi lá para 5, encarou ali o Baran. Foi no backhand do Baran, a bola não voltou. 30 iguais. Beleza, Capelletti. Maravilha de devolução. Bola tocou na fita, chorou ali, caiu. 30-40. Duplo break point aí pro Baran e pro Capelletti. Ah, a bola não passou, hein? Ponto acelerado ali. Boa bola do Capelletti. Parou na rede ali. 40 iguais. Fogo no parquinho daquele jeito. O jogo começa com um ponto decisivo. João Vizinger ou confirma ou toma quebra. É, a bola vai para fora. A bola do João Vizinger. Serviço quebrado na entrada do jogo, 1-0, Baran
e Michele Capelletti. Vamos lembrar, né? Não perderam um game sequer ainda aqui no ITF Cent Series. Ontem venceram os franceses aí lá na quadra central com a narração de Evandro Rufino. Duplo 6-0, deram uma volta de bike ali na quadra, né? É. Andaram de bicicleta aí o Baran e o Capelletti ontem, hein? E agora já quebram o serviço de João Wiesinger. Abrem 1-0 aí no primeiro set. André Baran vem pro serviço, hein? Sacando aí em 1-0. Boa devolução ali do Guerrard, vai lá em cima, João! Que bola! Maravilha de bola do João Wiesinger, a bola subiu para ele ali, ele sentou o braço, 0-15. É, devolução do João. Olha, por muito pouco ele fica se lamentando aí que essa bola é que veio a pedrada do Baran lá, né? Amorteceu a queda aqui o João Wiesinger, mas a bola acabou voando e foi embora. 15 iguais. É, o Antio Combination louco, defesas ali do Guerrard. Que isso, que bolão, que maravilha. O ponto estava se desenhando para o Baran e para o Capelletti, né? Mas boas defesas aí do João, também do Guerrard. Defesa tá em dia, hein? Coisa linda, 15-30. Capelletti tá se lamentando, né? Subiu na rede seco, claro, ali de cheque. Pra confirmar ali o Antio Combination. Mas deu defesa do João. Sacando em 15-30 aí, André Baran. Boa devolução ali do João. A bola do Baran não volta. 15-40, triplo breakpoint. Devolução para fora do Guerrard. Capelletti marcou bola fora, arbitragem também. 30-40. Salva um breakpoint aí o cavalo. É, agora sim, hein? Mantiu o combination. Marcadinho ali, Capelletti fazendo ali bem ali o fundamento principal do beach tênis. Saque, a bola sobe na rede. Capelletti conferiu ali, botou para baixo. 40 iguais. Ponto decisivo no game, pegando fogo aqui a quadra 4. Fogo no parquinho. Sobe chamas. Chamas, quadra 4 em chamas. Bola pra fora, hein? Devolução pra fora por muito pouco, mas a bola vai pra fora. Confirma o serviço, André Baran. Faz 2-0 no primeiro set. É, e essa devolução. Olha a bola do João, passou perto ali, hein? Mordeu lá, velho João Wiesinger. Gerard Rodrigues. No serviço. Vai sacar em 0-2.
Bola pra fora, hein? Ou deram bola boa? 0-15, é. Bola fora aí do Gerard. Percebi o Capelete fazendo um sinal de bola boa, ó. Ah, ele deu a mão pra cumprimentar o Baran. E eu vi bola boa. 0-15, vamos nessa. Subir a bolinha pro Gerard. Para devolução do Capelete, tentou o lobby, vai lá em cima, João! Senta o braço, bota para baixo, mata o ponto para empatar aí o game, 15 iguais. Erro de serviço do Gerard, mandou longe, longe, longe. Essa bola vai chegar lá em Paulínia daqui a pouquinho. 15-30. Beleza, hein? Maravilha, a bola não voltou ali. O Baran se agachou, fez postura ali para tentar colocar essa bola de volta. Mas não foi, não. 30 iguais. O louco Baran subiu a bola. Bota pra baixo, mas vai pra fora. A bola sai, 40, 30. Vai ter duas chances aí pra confirmar o serviço. O Gerard. Alô, Guilherme Pereira, Michele Oliveira, Rubens Soares, galera tá participando, interagindo conosco aqui, Ludmila Gomes também, Kaique Tomazini também, tá com a gente aqui, você manda sua mensagem, você participa, você faz parte aqui da nossa transmissão. Bolinha subindo aí pro Gerard. Devolução do Baran, para na rede, confirma o serviço aí, o Gerard Rodrigues, o jogo vai a 2-1 neste primeiro set. É PlayBT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Prepare-se para o Play! O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo! Muito bem, vamos nessa. Tamo de volta, hein? Bora no serviço aí, Michele Capelete, o único que não sacou ainda em quadra. Sacando em 2-1. Bolão, hein? Bolão pra cima ali do Gerard Rodrigues. 15-0. Devolução do Gerard para fora, 30-0. Ah,
A devolução do Guerra foi boa, hein? 15 iguais. Bola fora, hein? Bola pra fora do Michele Capelletti. 15-30. Maravilha, hein? Maravilha, one two combination. Encaixadinho, hein? Bem ensaiado aí. Bola subiu, Baran. Sentou o braço, ó, se liga. Maravilha. 30 iguais. Erro de serviço do Capelletti. 30-40, duplo break point aí pro João e pro Guerra. Beleza, maravilha, Capelletti, esse na quadra 4, para empatar aí o game, 40 iguais, ponto decisivo do game, quadra 4 em chamas, fogo no parquinho. Ventando um pouquinho aqui na quadra 4, testa o Tosa ali mais uma vez, ali Michele Capelletti, agora sim, portas em automático. Pancado, anti combination, bem demais, Barão! Coisa linda! Maravilha, se liga, potência no serviço do Capelletti, a bola ainda que voltou do Guerra foi guerreiro, mas saiu o cavalo, chegou botando para baixo, bem demais. Para confirmar o serviço do Capelletti, importantíssimo. 3-1. E joga a pressão lá para outro lado, né? E aí, cada ponto é importante, cada game, mas nesse em especial, muito importante, porque se vem a quebra na sequência, dá moral para a dupla adversária, né? E o Baran e o Capelletti têm esse entendimento, aproveitar esses momentos aí. E uma virada importante, porque estavam 30-40, era um duplo breakpoint. Ótima virada, 3-1 aí no placar. Subir a bolinha para o João Wiesinger. Foi quebrado na abertura do jogo, né? Vai na pressão também de um 3 e de não ter confirmado ainda. Começa bem, 15-0. Guilherme Rocha, Jéssica Mello, Rodrigo Fernandes, Luiz Ramalho, Paulo Teixeira, Lucas Aguiar, Jorge Henrique. Pessoal interagindo, participando aqui com a gente. E a bola do Capelletti não passa para na rede. Alguns comentando aí sobre o travamento, né? Está travando muito. A gente está com uma instabilidade na internet desde que a gente chegou aqui hoje. Muito por conta das chuvas ontem aqui. Nossa transmissão aqui ela é cabeada, né? Não é por 4G, nem por 5G. E a gente está trabalhando para resolver esse probleminha aí. Bola do Baran parando na rede. 40-0. Quatro chances para confirmar o serviço aí, o João Wiesinger. Bolão, hein? Bolão do João Wiesinger, confirma o serviço. Faz 3-2 aí neste primeiro set. É PBT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
top gone, but I made a name for myself. I can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choose in the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. I ain't estamos de volta, hein? ITF Saint Series Valinhos aqui no CT Lucas Souza, na quadra, jogo grande. André Barano, serviço, sacando em 3-2. Tem uma quebra à frente. E vem Baran, vem cavalo pro serviço. Bola fora, hein? Bola para fora do Baran, 0-15. Abriu bem ali. Na batida aí na bola, buscou a 5 ali, mas a bola acabou saindo por muito pouco. Quase dentro, mas é fora. É, deixou passar ali o capelete. Na subida ele já gritou out, né? Baita visão ali, do jeito que a bola subiu, ele percebeu que não chegaria, estava pronto ali para o antigo combination. 15 iguais. Força! Beleza, beleza, Baran. Bola veio pro Guerrero. Eu acho que ele ficou na dúvida. Será que é para mim essa bola? Quando ele tentou colocar o braço, já era. Ace do Baran. 30-15. Devolução do Guerrero, eles inverteram a posição, mas não adiantou, hein? 40-15. E essa bola aqui foi buscar o Guerrero, esse ponto ficou legal. João Wiesinger manda pra fora. O Guerrero se esforçou todo, deu um peixinho, foi buscar lá embaixo, devolveu de novo. E aí o João Wiesinger, na zona de preparação, ali, quase na de recuperação, ele preferiu ali sentar o braço. Mas não tinha o que fazer também, né? Se não vai desse jeito, não força, deixa a bola alta ali, vem pancada. Então é melhor arriscar mesmo. Confirma o serviço aí, o Baran, 4-2 neste primeiro set. É, a bola do Guerrero fica baixa. Bola não passa, 0-15. Erro do Guerrero, para na rede, erro de serviço, 0-30. Luan Machado, Druzília da Silva, quadra 14. Quadra 14, Xavier Melo, Machado Silva. Para quadra número 2, quadra coberta número 2. Maravilha de saque agora para cima ali do Baran, 15-30. Thiago Moura, Gabriele Massola, quadra número 2, quadra 2, Cruz Rosseto, Moura Massola, quadra número 2, para quadra número 9, Juliana Schmidt, Patrick Lima, Gabriel Melo, Pietro Forselli, quadra 9, quadra 9. Bem
demais ali o Capelete, mas o João tava inteiro no ponto, né? 30 iguais. É a devolução do Maran para fora. Vira dentro do game. 40-30, vai ter chances para confirmar o serviço aí o Gerard Rodrigues. E atenção, chamada para a quadra número 5, categoria duplas mista A. Maravilha, hein, Guerra? Que potência no saque, que bolão, força, precisão. Bola tocou na raquete do Baran ali, ó, explodiu, foi embora, confirma o serviço. Gerard Rodrigues, o jogo vai a 4-3 neste primeiro set. É pra EBT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Muito bem, estamos de volta, vamos na STF 100 Series, aqui em Valinhos, CT Lucas Souza, o complexo na quadra, é o maior do mundo, para a maior transmissão do planeta, subindo a bolinha para o Michele Capelletti, maravilha Capelletti, 15-0, ace do Capelletti aqui na quadra 4, sacando em 4-3. É, maravilha de cheque ali o Barão, a Tio Combination, posicionou o corpo ali, entrou bem na bola, conseguiu bater 30-0, 4-4 lotado, hein, lotado, não tem mais espaço pra ninguém, o Mosquitinho chegou por aqui agora, tentou sentar ali, não conseguiu, foi embora. 30-0. É, o Barão... A bola estava baixa, né? O Baran tentou bater ainda assim. Parou na rede ali, 30-15. É, passou, hein? Passou essa bola, tocou na fita, beijou, lambeu, parou na fita ali, escolheu o lado. E a bola passou. 40-15, chances para confirmar o serviço aí, André Baran e Michele Capelletti. Yeah.
Olha, quase que volta, mas o Capelete tava inteiro nessa bola. Confirma o serviço, coloca o jogo em 5-3 aqui na quadra 4. E ficam no limite aí para fechar a expressão total lá para cima do serviço do João Wiesinger agora, hein? É, a devolução do Barão pra fora, hein? 15-0. É, o toque, o Barão deu um toquezinho ali na raquete do Capelete, a bola acabou escapando ali e foi embora. 0-30, ou melhor, 30-0. Bem demais o saque do João. 40-0. Excelente, excelente, João, pra cima ali do Barão, a bola não volta. Confirma o serviço, João Wiesinger, coloca o jogo em 5-4. PlayBT, o seu canal do Beach Tênis, vamos time! Voltamos, vamos nessa, hein, pro décimo game, que pode ser decisivo aqui pro primeiro set. Afinal de contas, uma quebra à frente aí, André Baran vem pro serviço, sacando pro set, hein, sacando em 5-4. Beleza, beleza de bola, Capelete 1-2 combination. Encaixadinha, a bola foi no limite, na linha. 15-0.
Ô louco, Capelete, ô louco, que bola, hein? É, o João Vizca deu um passo pra trás achando que vinha o lobby, cara. De repente veio uma curta, quebrou a espinha ali do João Vizca. 30-0. E eles ficam um pontinho aí do set point. Maravilha, André Baran. Ei, Ciro Cavalo. 40-0, set point aqui na quadra 4. Vai ter 4 chances para colocar o set no bolso aí, André Baran e Michele Capelletti. Bola fora, hein? Bola para fora de André Baran, 40-15. Aquela coisa, né? 40-0, tem aquela gordurinha. Ele pensou assim, deixa eu ver um negocinho aqui diferente, deixa eu ver se funciona. Não funcionou não, viu, Baran? É, o Capelletti mantiu o combination, senta o braço! Fim de papo no primeiro set! André Baran, Michele Capelletti vence 6-4, 1-0 aí, portanto. Consegue a vitória no primeiro set. Vamos falar de Nox, é, noxsports.com.br, tá aí na tela, o QR Code te ajuda, dá um adianto para você, te leva para lá, pro site da Nox, porque a gente tá com outlet até 50% de desconto nas raquetes da Nox. Só tá acabando, hein? Você tem que correr, sabe por quê? Porque tá acabando. É, nós já zeramos o estoque da Survivor, a Nox Varadeiro também já era, acabou. Quem fez, fez, quem não fez, não faz, é sextou, né? Quem fez, fez, hein, compadre? É, e aí, mas ó, tem ainda a Nox Sailor, a Nox Venus, estão por R$499, raquetes que custam R$800, R$900, por aí. Nesse instante você paga R$499, hein? E a da Maraike Bigmeier também, essa MB10 linda, azulzinha aí que ela tá na mão, né? Nas cores cinza e azul, com tons de azul e tons de cinza, também tá na promoção lá. Você consegue adquirir essa raquete lá também com um bom desconto. Corre lá então, QR Code na tela para você. E claro, você consegue comprar também a NG17 aí de Nico Gianotti, o number one do planeta. Olha aí, ó, tem beach tenista chegando, hein? Tem beach tenista chegando. Ao futuro do beach tênis, já tá ali, tá plantada a sementinha. É o futuro do beach tênis, para você que se liga aqui no PlayBT. Sene Construtora, vamos fazer um voo direto lá para Itajaí, ô Matheus, porque nós temos em lançamento o Brava Park Residência, hein? Lugar que tem mais valorização de imóvel no Brasil, um lugar lindo, belíssimo, litoral. E o Brava Park Residência está no melhor momento para você comprar. Afinal de contas, é lançamento, você paga menos, tem uma condição especial, 10% de entrada e você parcela em até 100 vezes direto com a CN. Um abraço para o presidente da CN Construtora, Pedro Nozó, um dos maiores investidores de beach tênis do país, hein? É, patrocina eventos, o PlayBT, patrocina também jogadores. Vinícius Chaparro é jogador aí, patrocinado pela CN Construtora. Bola para o segundo set, bolinha subindo aí para o Gerard, devolução ali do Capelletti, a bola fica alta, vai lá em cima! Senta o braço, Capelletti, o fino do beach tênis aqui na quadra 4, 0-15. Já para colocar uma pressãozinha aí, né, no serviço do Gerard. One, two, combination, bem demais, João. Vibra muito, muito, muito. 15 iguais. Bolão, hein? Mais uma vez, one, two, combination. Encaixadinho, tá redondo aí, hein? Essa parceria João e Gerard aí,
funcionando bem nesse início de segundo set. 30-15. Erro de serviço do Gerard, 30 iguais. E a devolução do Maran pra fora. 40-30. A bola tocou de leve ali na fita, mudou um pouquinho a direção suficiente para tirar do raio de ação ali do Baran. Confirma o serviço Gerard Rodrigues, 1-0 no segundo set. Foi buscar essa bola, vai lá em cima, Capelete, demais, que ponto, hein, que ponto. O Baran tava passando da bola ali, meu amigo, parecia um beija-flor, parou no ar ali, mas conseguiu colocar essa bola de volta, e foi no contrapé ali, né, e aí depois o Capelete matou bem ali o ponto, 15-0. O louco, Johnny! Coisa linda, moleque! É, trouxe aqui o drop shot, a bola ficou curta. Passo à frente ali do Baran do Capelete. E ele foi no lobby, hein? Tirou grande, 15 iguais. É a vez do lobby do Baran, ficou lá em cima, tirou um pouquinho ali o piso, Baran acelerou para cima do Gerard, e a bola do Gerard vai embora, 30-15, comemora muito aí o Baran, sabe da importância, né, cara? Sabe que o jogo é justo, o adversário é qualificado, os dois, né, o João e o Gerard, sabe que se vacilar, o primeiro set foi assim, né, uma quebra só e todos os outros 9 games com confirmação. Então sabe da dificuldade que é no detalhe. É jogo grande. Vale vaga nas quartas. Sand Series. A bola voltou aqui no Capelete. Rapaz, o Capelete subiu na escada aqui. Meu amigo, ficou gigante, hein? Foi pertinho de mim aqui. Meu amigo, fica olhar pra cima aqui, ó. Ó, ó o Capelete, ó. Bem pancada, botou pra baixo, 40-15. Chances para confirmar o serviço aí, o Capelete, 40-15. Bola para fora do Gerard, a bola viaja, vai embora. Confirma o serviço o Capelete, jogo empatado no segundo set, 1-1.
igual assim não. Não é tão igual assim não. Não é tão igual assim não. Não tem, não tem narrador assim. Muito bem. Vamos nessa. Subindo a bolinha para o João Vizinguer. Troca fica curta, rente ali a rede. Subiu. É, o Baran cantou a bola boa. O Capelete não conseguiu chegar nessa bola. 15 a 0. Bolão do João, né? E comemorou, vibrou muito. Devolução no Baran, fica na rede. 30 a 0. Louco, João, sentou o braço pra cima do Baran, bola não volta, 40 a 0. Bola que o Baran foi buscar, que isso, soltou. João Viz que coloca em jogo, acelerou pra cima do Baran, não teve backhand do Baran. Confirma o serviço aí, João Viz, e faz 2-1. Todos confirmaram até aqui, hein? Os três que sacaram confirmaram, o jogo tá justo, tá muito igual, tá no limite. Jogaço pra você que se liga aqui na 4x4, programa PlayBT 2. A gente para rapidinho, volta na sequência, PlayBT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Para todos os estilos, para todas as categorias, para quem ama beach tennis, use Zay. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Essa quarto game, bolinha vai subir, André Baran vem aí pro serviço. É a bola do Baran, vai embora por muito pouco, hein? Saiu, bola quase dentro, a bola fora, não tem jeito. Vibra muito ali o Gerrard, hein? 0-15. É, agora o Gerrard para na rede. Erro de Gerrard Rodrigues, 15 iguais.
Beleza, Baran, coisa linda, que maravilha de saque. 30-15. O João não acredita, né? Falou, como que essa bola passou aqui, bicho? O Capelete chegou fechando ali na rede, tava prontinho, prontinho o combination, mas errou na dose ali. 30 iguais. Ponto enorme, hein? Ponto gigante. Ô louco, Capelete, que bola! Belas trocas aí. O Capelete encontrou um espaço, jogou aqui. Olha só que bola do Capelete, que isso. Leitura da quadra adversária, né? 40-30. Vai ter duas chances para confirmar o serviço aí, André Baran. Devolução do Gerard pra fora, hein? Confirma o serviço, André Baran. Jogo 7 empatado em 2 iguais. Gerard Rodrigues vem aí pro serviço. Bola fora, hein? Bola fora do Gerard. Zero, 15. A bola foi pra fora. Ficou numa tremenda dúvida ali, né? O Gerard primeiro sim, sim, depois fora, fora. E aí o João deixou a bola correr. 15 iguais. Cervejaria Germânia. Cervejaria Germânia está presente no Rio de Janeiro desde 1991. E tem um grande portfólio, conhecendo uma variedade de estilos de cerveja. Erro do Gerard, ele morde ali a camiseta. Cuidado aí, Gerard, só tem essa, hein, meu? Aí rasga essa camisa, vai jogar toda rasgada. Vai aparecer um incrível Hulk aí na quadra. A camisa toda rasgada. 15-30. A pressão vai subindo aí no serviço do Gerard, hein? E aí, a bola vai pra fora, a bola do Cap. 30 iguais. Bola boa, bola boa, bola boa! 30-40, essa bola do Cap foi dentro, no limite! Duplo break point, tensão vai lá em cima, hein? Bolinha fica uns 3 quilos mais pesada aí, hein? Ai, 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 ai! Essa merece, hein? Mentira, Baran! Mentira, cavalo! Que é isso? É com magia, André Baran! O Gerard olhou e falou: não é possível, não é possível. Gerard deve ter falado: é só comigo que acontecem essas coisas, com mais ninguém, cara. Que bola, serviço quebrado aí!
do Gerard Rodrigues. 3-2, Barranca Preta. Vão vencendo, vão liderando aí o segundo set, agora com uma quebra à frente. A gente para rapidinho e volta na sequência. É Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Tamo de volta, jogo grande, jogo enorme, é no limite, tá 3-2 aí, André Baran e Capelete. Capelete vem pro serviço, hein, buscando aquela confirmação pós-quebra. Acabaram de quebrar o Gerard, no primeiro set eles quebraram o João Wisger logo no começo e assim mantiveram essa sequência e conseguiram fechar o 7-6-4. E agora tava tudo justo, né? Olha o Gerard, vai lá em cima, bota pra baixo o Gerard! Bola ficou alta para ele, não perdoa, né? Braço firme ali do Gerard Rodrigues. 0-15. É, a bola do Gerard não volta, hein? Para na rede, 15 iguais. Beleza, hein, Capi? Mão firme, mão pesada, bota pra baixo, lindo, saque, a bola não volta. 30-15. Olha aqui, bolão, mais uma vez o Cap. Bom saque, hein? Um foguete ali pra cima do João Wisnig. Mas que furou a Zeke do... Só não furou porque é Zeke, né? Que tem qualidade. Né, João Wisnig, atleta Zeke. Atleta que tem... Assina a raquete lá na Zeke, né? Estivemos com o evento da Zeke aí na semana passada. Ou melhor, nessa semana mesmo aqui, na terça-feira, né? E o João desfilou lá, hein? Tava bonito o João, é. Olha aí o Cap pra confirmar o seu serviço. Faz 4-2. Ace na quadra 4. Sacou demais aí. Um susto só no primeiro ponto, né? Depois virou e fechou aí a confirmação com 40-15. Joga a pressão lá pro outro lado. João Wisnig vem pro serviço. É aquela coisa, né? Ele olha pro placar, ele vê 4-2, falou, opa, peraí. Preciso confirmar, porque senão vai 5, né, cara? Eu fico no limite. E esse fato, essa pressãozinha somada aí à competência do adversário também deixa a temperatura alta. Subir a bolinha pro João Wisnig. Olha que defesaça do Baran. Gerard trocou curta. Vem ali! Que bola do Baran! Coisa linda, Baran! Galera aplaudindo de pé aqui na quadra 4, hein? Maravilha, maravilha! Olha que tirada que deu o Baran, hein? Zero quinze.
É, e agora o Maratão com a fita, mudou a direção na hora H ali. Tanto o Baran quanto o Cap bateram raquetes ali, né? Touché. Quinto elemento. Touché. Duelo de gladiadores ali. É, a bola do Baran para na rede, bem demais aí o serviço do João Wiesinger. 30-15. Usando o melhor aí no potencial dessa sua raquete Zeke aí com a sua assinatura. O João Wiesinger. É, bem demais, João Wiesinger. Para tirar mais ainda a pressão, aliviar, né? 40-15. Vai ter três chances para confirmar o serviço aí o João Wiesinger, sacando muito. Maravilha, Baran, que isso, moleque! Que bolão no Baran! Olha, ela subiu, ele sentou o braço, hein? Sem dó! 40-30! Maravilha, hein, João? Coisa linda também, ó. Foi ali pra cima do capelete, percebeu que ele tava um pouquinho mais pra dentro ali da quadra. Encaixou legal ali a bola pra confirmar o serviço aí, João Wiesinger, colocar o jogo em 4-3. A gente para rapidinho, volta na sequência. Jogo grande, hein? Jogo grande, a PlayBT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Prepare-se para o play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Tamo de volta, vamos nessa, oitavo game, segundo set. André Baran sacando em 4-3 e agora 0-15. Nessa bola do João aí pra cima do capelete, o Johnny se deu melhor. 0-15. Devolução do João, ficou muito alta, a bola vai para fora, 15 iguais. Já pensou em comprar uma chopeira da cervejaria Germânia e ter créditos revertidos em chope? É, a Germânia disponibiliza dois modelos de chopeiras
para a sua escolha. E na compra você recebe o cartão degustador oficial. Bem demais ali o saque do Baran. Potência ali para cima do Gerard. Até conseguir encostar a raquete na bola, né? Mas. E agora ele refaz o movimento ali. Vocês não estão vendo ali, mas ele tá ali fazendo mal. Tinha que fazer assim, ó. Para cima, para baixo. É, mas é paulada aí, pedrada do Baran. 30-15. Bom saque do Baran. Vamos. 40-15, três chances para confirmar o serviço aí. André Baran. Bom saque, capelete duas vezes para matar ali o ponto, confirmar o serviço de André Baran, colocar o jogo em 5-3 e ficar no limite das quartas de final. E a pressão vai toda agora aí, ó. A olhinha vai pesar 2, 3 quilos aí nas mãos de Gerard Rodrigues e vai sacar agora em 3-5. Precisa beirar a perfeição agora aí, né? Confirmar, depois quebrar serviço, confirmar de novo, para empatar o jogo. Subindo a bolinha pro Gerard, devolução ali do Capelete. Eita, bola toca na ponta da raquete do João. E mesmo que ela tenha saído, eu acho até que saiu depois, mas ela teve um leve toque ali na raquete do João Wiesinger. 0-15. Devolução do Baran, vai pra fora, hein? Bola fora, 15 iguais. Aliviar um pouquinho a tensão aí do Gerard. É, sacar em 0-30 aí. Num game que pode decidir o jogo, não é fácil não. 15 iguais. Boa bola, hein, João? Maravilha, maravilha. Fechando de cheque ali na rede, botando pra baixo. Fica na frente aí no game, 30-15. Boa, João! De cheque ali, o Antio Combination encaixadinho, 40-15. Chances para confirmar o serviço aí, Gerard Rodrigues. Boa devolução do Cap, a bola ficou curtinha. Baran coloca em jogo, a bola do Gerard não passa. Não passa, 40-30. Gerard dá uma olhadinha pro placar, olha, 40-30. Vê, cara, os caras estão a um pontinho no match point. Eita! Temperatura que sobe. Pedrada, bola volta, vem João, Baran coloca em jogo, a troca tá legal, fica rente. Bom jogo, drop shot do Baran, vem na curta. Lope, o Baran para na rede, confirma o serviço no limite, Gerard Rodrigues. Suspiro, né, João, vibra muito ali. Coloca o jogo em 5-4 na sequência. Capelete, hein? Saca pro jogo. É Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
not to get too close, I might just go. Muito bem, estamos de volta, hein? Subindo a bolinha para o Capelete, vamos nessa. Precisa da confirmação aí o Capelete para garantir a vaga nas quartas de final. Bola que sobe, vai lá em cima, João Vizinger, Capelete devolve essa bola, a bola vai para fora. Por muito pouco. 0-15. Sacana em 5-4 Capelete, eles não tomaram nenhuma quebra, né? Durante todo o jogo aí. Confirmaram todos os serviços, Baran 100%, Capelete também 100%, e agora saca para o jogo, saca para as quartas de final, 0-15. Bola para fora, hein? Bola fora do Capelete, 0-30. Tensão vai subindo aqui na quadra 4. Com a quebra pra frente, aí João Fizinger e Gerard Rodrigues precisam muito dessa quebra. Pressão no serviço aí do Cap, vai subindo, vai se elevando. 0-30. É, para mais um pouquinho ali o Cap. Acho que muda ali, né? O destino aí da jogada. Hora de ter o mental aí dentro do jogo. Bom serviço! Vai, cavalo! Coisa linda, one two combination. E como ele vibra. Vibra demais, sabe que é um momento importante. 15-30. Boa bola do Capelete. 30 iguais. Abaixar um pouquinho a pressão, 30 iguais. É, e o vento bateu forte aqui, um noroeste aqui, né? O Cap falou, bom, deixa eu dar uma seguradinha. Testou o Tos ali, chamou o Baran, combina a jogada ali de novo. E agora sim. Bom saque, a bola do Serra vai embora! E ele veio, ele veio! O tão sonhado! Oh, o tão temido! Match point! Aqui na quadra 4, nas mãos de Michele Capelete. Vai ter duas chances para liquidar com o jogo, bolinha subindo para ele. Para na rede, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, 4-4 em chamas aqui em Valinhos. É match point. É break point. Tudo num ponto só. Ou se consagra ou se complica aí o Capelete. Bolinha subindo, bola pra fora! Bola fora do Capelete! Toma quebra, tinha dois match points, toma quebra o Capelete! Jogo empatado aqui no segundo set. 5 iguais. Que jogo, hein? No limite, João Vizinger. E o Gerard Rodrigues salvam aí.
escapam do fim do jogo. E agora João Wiesingen vem sacar em 5 iguais. Pressão sobe um pouquinho aqui nas costas do Cap e também do André Baran. Momento bom aí para o João Wiesingen, para o Gerard Rodrigues, hein? Boa, João. Bola tocou na fita, mudou a direção, enganou ali o Cap. 15-0. Bolão. Sacando demais, João Wiesingen. Esse na quadra central. Bola vai no limite, na linha, bola boa, 30-0. É, sacando muito, João. Preciso, hein? Força, potência, bola não volta, ó. 40-0. Essa bola saiu, hein? O Cap chegou inteiro na bola, mas mandou pra fora. Confirma o serviço, João Wiesingen em 40-0. Coloca o jogo em 6-5. Vira aí o segundo set. E agora caminha para o serviço aí de André Baran. Vai precisar da confirmação para provocar o tie-break aí dentro do set. Se tomar a quebra, vem super tie pela frente aí, meus amigos. Emoção. A flor da pele. Plimete, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Zay, para todos os estilos, para todas as categorias, para quem ama Beach Tênis, use Zay. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Maravilha, hein? Maravilha, André Barano, serviço na primeira two combination funcionando encaixadinho aí, 15-0. O jogo tá daquele jeito, hein? Sacando em 5-6 aí o Baran, eles quebraram o Gerard e depois o Cap tomou a quebra também. Lindo drop shot do Cap, olha o João, trabalhou na curta, lobby vai lá em cima, Gerard, que bolão do Gerard! É, meu amigo! A bola do Cap não volta, para na rede, 15 iguais! Vaga nas quartas,
O louco Barão vai buscar essa bola, mas a bola vai para fora. João Vizinguer deixa ela correr, a bola vai embora. 15-30. E eles ficam a um pontinho aí do set point, hein? É. Acabaram de quebrar o cap. E podem quebrar o Barão também. 15-30. É, mas o Cap vai lá em cima, coisa linda. Bota pra baixo, Michele Capelletti. 30 iguais. Em cima, Gerard, João isolou, mandou longe, 40-30, duplo game point aí nas mãos de André Baran. É, e aí o Barão para, troca uma ideia ali com o Cap, o João faz o mesmo aqui com o Gerard, né? E agora se preparam aí para receber. Vamos nessa, bolinha subindo para o Barão, bola para fora! Bola fora do Barão! 40 iguais! Ponto decisivo no game! Vibra demais ali o João Vizinguer! Olha o Gerard também, tá daquele jeito, fogo no parquinho. Pressão total aí pra cima do serviço do Barão. E set point também, né? É, o Barão é incomodado com alguma coisa ali, não sei se foi o vento, se alguém falou alguma coisa ali na arquibancada. Acho que tocou o celular na arquibancada aí. Vamos esperar. Vamos esperar o pessoal atender aí, depois a gente continua o jogo. Vamos nessa, 40 iguais, ponto decisivo no game. Set point, tudo num ponto, só subir a bolinha para o Barão. Evolução ficou curta, vem Gerard. A bola do Barão foi boa! Eita, cavalo, que bola, que bola! Confirmar o serviço no limite, no limite. E colocar tudo igual no placar, 6 iguais. Ah, jogo bom, pé de tie-break, pé de super tie também. Eita, eita, eita. Gerard Rodrigues vai começar o serviço aí no tie-break, hein? Não resolveu em 12 games, vamos pro tie-break. Se prepara aí o Gerard Rodrigues. Bolinha subindo para ele. Beleza de saque, Gerard. A bola do Barão não volta. Vibra demais ali o João Vizinguer. 1-0. Começa bem aí o tie-break. E jogo, hein? Senhoras e senhores, que jogão. E agora dois serviços para o Capelletti, né? Vai sacar em 0-1.
Em cima, João! Que bola! Linda a bola do João Vizinger. Carimbou ali pra cima do Baran. A bola não volta. 2-0. E agora um mini break à frente aí, o João e o Gerard. A bola do João não volta, bem demais aí o Capelete. Confirma um dos seus dois serviços, o jogo vai 2-1. E o João Vizinger sacando na sequência aí em 2-1, vai ter dois serviços do João. E o João Vizinger sacando demais no jogo, né? Tomou uma quebra no primeiro set, mas depois confirmou todas com propriedade. É um baita de um sacador, né, João Vizzi? É, tá lá! Boa bola do João pra cima do Cap. Confirma o seu primeiro serviço, 3-1. Pedrada, né? Vem pancada, vem bola no jeito, vem bola com direção, inclusive. Evolução ali do Capelete, ficou curtinha, João colocou em jogo, levantou, Baran bateu, vem Capelete, deixa no drop shot, vai lá em cima Baran, Capelete completa! Que bolão, Capelete de cheque botando pra baixo! Capelete! Tirando o mini break a favor ali do João e do Gerard. 2-3 e Baran vem para dois serviços. Que jogo, hein? Que jogo! Ó, pessoal nos comentários tem perguntado sobre os replays, né? Me informam aqui agora. O jogo tá pegado, eu confesso que eu não consigo... prestar atenção 100% no chat aqui. Eu até peço desculpas, né? Mas me informam aqui que a gente tá com um probleminha na geração dos replays, ok? Então, parece que tava travando um pouquinho, enfim. Eu não tenho essa noção, porque para mim aqui na cabine tá tudo certinho, tá tudo funcionando redondinho, né? Então, às vezes eu percebo aqui algumas reclamações, enfim, justas. E nossa equipe também lê os comentários, tá? Então, imagino que o pessoal esteja trabalhando aí também para fazer rodar legal esse jogaço que a gente tá acompanhando aqui na quadra 4. Então, mais uma vez, nossas sinceras desculpas aí. Vamos lá, subir a bola pro Baran. Sacane 2-3. Devolução do Gerard, a bola do Cap, ficou alta ali. João foi buscar, deixou curtinha também. O Cap vem ali no drop shot, vai lá em cima no lobby. A bola subiu, André Baran! Bota pra baixo, Baran! Pra empatar aí o tiebreak. 3 iguais! 3 iguais! Beleza, Cap, que maravilha, vai lá em cima, bota pra baixo, pra virar aí o tiebreak, colocar pressão lá pro outro lado, pressão tava do lado de cá, né? Um mini break, o Cap foi sacar, depois o Baran colocou a coisa no lugar. E agora, Gerard Rodrigues, saque em 3-4, pressão mudando de lado. O João, com toda a sua experiência, dá uma chegada ali no Gerard, fica um tempinho mais, tira um pouquinho essa pressão, sabe, né, cara? O João é liso, cara. O João é fera demais. Passa a tranquilidade ali pro Gerard, vamos nessa, a bolinha vai subir pra ele, 3-4.
Eita, vai lá em cima, João Vizinger! Senta o braço, bota pra baixo, que bola do João! Quatro iguais! Que jogo, que jogo, que jogo! É muita qualidade dos dois lados, hein? Ó, no momento que você vê a gritaria aí, você ouve, né? É que os irmãos Matos acabam de vencer aí o Gueganô e o Theo Irigaray na quadra ao lado aqui. No Super Tie, Pedro e Vitor vencem aí e estão nas quartas de final. Cara, que isso, hein? Que isso, coisa linda. Vamos nessa, vai subir a bolinha pro Gerard. É, e o Gerard manda essa bola pra fora. Bola pra fora, 5-4 Baran e Cap. Só reforçar, né? A gritaria foi tanta aqui na quadra ao lado que parou o jogo aqui na quadra 4. Mas olha que fantástico, hein? O Vitor e o Pedro Matos são dois jogadores que nem ranking ITF tem, porque eles não jogam os campeonatos da ITF. O Vitor Matos é um cara que tem um emprego, trabalha durante a semana. Ele trabalha no mundo corporativo. O Pedro e o Vitor. Mas jogam muito beach tênis, olha que coisa. Eles chegam aí às quartas de final. Coisa linda, hein? O Pedro e o Vitor Matos, demais, cara. Essa molecada aí tá demais. Esses irmãos jogam muito, são queridíssimos aí do público. E gente finíssimas, merecem demais essa classificação. Que bacana. Feliz demais aí pelos irmãos Matos. Vamos nessa. Capeleira de sacana em 5-4 a um pontinho do match point. Olha aí a bola do Cap. A bola do Cap passou. E ele voltou, o match point voltou, o tão sonhado, ou o tão temido, match point aqui na quadra 4, nas mãos do Capelete, a bolinha podendo subir pela última vez, tensão total. Subindo a bolinha aí pro Cap, a bola volta do Gerard, o Barano consegue colocar em quadra. Salva o match point. Já salvaram dois match points do jogo. Salva o terceiro agora. Agora no saque do João Vizinger. Vai sacar e naquela pressão no match point. Concentração total aí do João. Bolinha subindo pro João. Que isso, João? Da onde que você tirou isso, moleque? Que bola do João é esse no match point? Minha nossa, seis iguais. Ai, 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 hein? O João soltou o braço, ele olhou para o placar, match point, o que é isso? Eu não sei o que é, tô nem aí. Bateu pesado ali, ace, seis iguais. É, e ele mais uma, furo bloqueio ali no cap do André Baran. Faz 7-6, 7-6. Eita, eita, eita. Dois serviços na potência aí do João Vizinger. Ele ignorou o match point, cara. E agora eles têm o set point, podendo colocar o jogo no super tie break. Dois serviços aí pro Baran. E ali o Baran, bola do João fica abaixo, para na rede. Sete iguais, sete iguais. Tie break interminável.
interminável. Uma dupla lutando para acabar o jogo, outra para permanecer vivo na competição. Mais um serviço para André Baran, sacando em sete iguais. Bem demais, Baran! Vai, cavalo, esse na quadra 4! Cara, eles estão demais, né, cara? O que o Baran e o João estão sacando? Não tá de brincadeira, não, cara. Sacando demais o Baran e o João. Fazendo a diferença aí nesse jogo. Deixa eu ter que levar por causa dos dois, bicho. Meu amigo, 8-7, 7-8, match point. Mais um match point nas mãos aí do Gerard. Bolinha subindo pra ele. Bola do Baran, vai embora, a bola vai pra fora. Oito iguais. Interminável esse jogo. Coisa linda. Mais um serviço aí pro Gerard. Evolução ali do Cap, vai lá em cima, João, o Cap manda pra fora! 9-8, Gerard e João Wisinger! E eles têm mais uma vez aí o set point. Que isso, que jogo, cara! Que jogaço, hein? Podia ficar assim até meia-noite, eu tô de boa, hein? Vambora! Pra fazer uma pausa pra almoçar, pra jantar, a gente segue, não segue não? Eu tô dentro. Então vambora! A gente combina com eles aí, uma paradinha, uma horinha, a gente almoça, volta e continua o jogo, a gente fica até amanhã aqui, não tem problema nenhum. 8-9! Vem sacar aí o capelete. Dois serviços pra ele. Em set point aí. Pro Gerard e pro João. Beleza, capelete, que bolense na quadra 4, coisa linda. 9 iguais, tá na pressão, rapaz, capelete. Respira fundo aqui, né? Jogador acostumado com decisões em tudo quanto é lugar do mundo, né? Mas tem jeito, né? Todo jogo tem sua história, todo jogo tem seu frio na barriga. 9 iguais. Defesaça ali do João, a bola do Cap para na rede, a bola não passa, 10-9. 10-9, João Wisinger saca agora em set point. Ai, João Wisinger tem a chance aí de colocar o jogo no super tie break. Se no tie break já tá isso, imagina no super tie, cara. Dois serviços pro João, que tá sacando muito, diga-se de passagem, né? E agora saca em set point, bolinha subindo pra ele, bola no cap, vai lá em cima, Gerard! A transmissão do Sun Series. Pra baixo, Gerard! Que maravilha! Jogo bom! Merece super tie break! Coisa linda! E é na sequência, hein? Não saia daí, é na sequência! PlayBT, o seu canal do Beach Tennis! Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Penny skirt on.
Prepare-se para o play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Tamo de volta, vamos nessa, vai começar o Super Time, daqui a pouquinho pra você que se liga aqui no Play BT, maravilha, é isso, hein, Matheus, não esquece do áudio aberto, deixa eu mandar uma mensagem pra galera aqui, Fabrício Ramos tá por aqui, o Leon Rattori, Luiz Vec, William Júnior, Lilian de Deus, Lucas Rodrigues, Maurício Adamacena, Guilherme Parreira, Gil Queiro, ó, recorde. Mais de 5 mil aparelhos conectados simultaneamente aqui no Play BT 2, hein? Novo recorde aqui no Play BT 2, coisa linda demais, ó. Todo mundo fica ligado, vamos lá, se inscreva no canal aí, hein? Tem que se inscrever também para você não perder aí, sempre que rolar aqui, bons jogos aqui. Fechou? Então vamos nessa, vai lá, não esquece de fechar o áudio aí, Matheus, pelo amor de Deus. Então vamos nessa. Bora pro Supertar então? Vamos nessa! Aí subir a bolinha, hein? O que vem pro serviço aí é o Cap, né? Ou o Baran. Não, do outro lado ali é o Baran. André Baran vai começar o serviço.
Super tie, hein? 6-4, André Barame, Kelly Capelletti, primeiro set, 7-6. No limite, João Vizinho e NGR Rodrigues colocaram o jogo aí no super tie. Jogo bom, merece super tie, precisa, né? De super tie. Vamos bola com o Baran. E acho que ele vai com bolas novas ali. É, para na rede, Barão. 1-0. 1-0, Gerard e João. E agora o João Vizinger vem para dois serviços em 1-0. Evolução ali do Paramba, ela fica curtinha, Gerard, o Cap foi buscar essa bola e manda pra fora. 2-0. Que ponto, hein? Cap foi buscar essa bola, colocou de volta, mas ela foi pra fora. Do Cap jogou lá em cima. João Vizinho senta o braço. 3-0. João Vizinho e Gerard Rodrigues. Dois serviços agora pro Cap. Naquela pressãozinha, né? Do 0-3. Resenha aí do Baran com o Cap, quebra um pouquinho esse ritmo, deixa passar um pouquinho mais o tempo, vai no limite ali do tempo que eles têm para executar o serviço. Bolinha subindo. Maravilha, Cap, esse aqui na quadra, 4 demais, o Capelletti. 1-3. É, fica na rede o Cap, a bola não passa. 4-1, Gerard Rodrigues e João Vizinger. E agora eles têm dois mini breaks aí à frente, hein? É, meu amigo, um no Baran, né, na abertura aí do Super Tie, e outro agora no serviço aí do Capelletti. 4-1. Zerra Rodrigues sacando em 4-1, dois serviços para ele. As defesas ali do Cap, a bola do João vai lá em cima, aceita o braço, bota pra baixo o João Vizinger. 5-1. Concentração total aí do Gerard. Beleza de saque, Gerard, a bola não volta, o Baran encosta na bola, mas ela viaja. 6-1, Gerard e João. Dois serviços agora para o André Baran. Sacando muito, Gerard e também o João Vizinger.
É, o Mantiu Combination, bem demais. Michele Capelletti. 6-2. Mais um serviço aí para o André Baran. Sacando em 2-6. Marca a jogada ali com o Cap. De novo, Mantiu Combination, bem demais. Para se recuperar, para reagir aí, vibra muito o Capelletti, André Baran. 6-3, João e Gerard. E agora o João, hein? Dois serviços aí pro João. É? 6-3, hein? Dois serviços pro João Wiesinger em 6-3. Maravilha de saque, João! Que foguete pra cima do Cap! 7-3! Boa devolução do Cap, que bola! Que devolução do Capelletti, coisa linda! 4-7! E agora o Capelletti vem para dois serviços, hein? Tentando encostar de novo aí no placar. É, a bola do João para na rede. 5-7, 5-7. Bom saco, Mantiu Combination, André Baran, que maravilha, coisa linda. Mantiu Combination encaixadíssimo ali. E agora fica um ponto aí a diferença, né? É um mini break que tem João Wiesinger e o Gerard Rodrigues. Gerard agora vem para dois serviços em 7-6. Se confirmar os dois, coloca o jogo no match point pela primeira vez para eles, né? Já salvaram vários match points aí. Bola passou! O Cap para na rede! Para na rede! O Cap, que coisa, ele não se conforma! 8-6! 8-6! Gerard Rodrigues! Vibra demais ali o João Wiesinger! Sentem o momento! A um pontinho do match point! Beleza de bola, Gerard! 9
2006, e ele voltou, só que inverteu o lado. O tão sonhado, ou o tão temido, Match Point, aqui na quadra 4. Dois serviços pro André Baran. E olha aí o Baran, respira fundo, Baran. Vai sacar em 6-9. Os dois serviços, vai ter dois. Será em match point. Silêncio total aqui na quadra 4. Vamos, né? Subir a bolinha pro Baran. Coloca em jogo. João Vizzi que vem. Baran vai lá no fundo. João Vizzi, bota pra baixo, é fim de papo na quadra 4! Sensacional, que isso, que jogo demais, demais! João Vizzi, Gerard Rodrigues avançam, estão nas quartas de final! Que maravilha, que maravilha! Desbancam aí André Baran, Michele Capelletti, essa dupla nova formada com a decisão já lá em São Luís. Toda a expectativa voltada para eles para decidirem, quem sabe, Saint Series aqui em Valinhos. Mas param nas oitavas. Gigante, João Vizinger. Gigante, Gerard Rodrigues. Demais, demais. Que vitória maravilhosa. Que coisa. 6-4 no primeiro set. Venceram no tie break, no limite. 7-6 no segundo. E agora, no super tie, 10-6. Desbancam aí o Cavalo e também o Capelletti. Demais, demais. Ó, eu vou fazer uma pausa rapidinho. Eu vou fazer um break aqui. Vou lá trocar uma ideia com eles e eu volto daqui a pouquinho, hein? Não saia daí, é PlayBT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Não sai daí, eu já volto. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Para o play. Vitória, moleque. Tamo de volta. Vamos lá então para a quadra, para o centro da quadra, porque o Edu já está lá com o João Vizzi e com o Gerard Rodrigues. Quartas de finalistas, hein, Edu? Com você. É isso aí, estou aqui com Gerard Rodrigues e João Vizinger. Uma das vitórias, tenho certeza, na sua carreira gloriosa e de muitos títulos, com certeza uma das vitórias mais difíceis, mais emocionantes, ou não, Gerard? Não, foi fácil, cara. Na verdade, foi muito fácil. Não, a verdade é que eles são dos jogadores que são candidatos sempre a ganhar todos os títulos. E aí a gente fez um bom partido. A gente tinha muito claro a estratégia. No início do primeiro set,
Não saíram as coisas na devolução, mas depois a gente conseguiu fazer o que a gente planejou e saiu bem. João, você sempre foi um cara muito corajoso, um cara que vai para a bola, vai para o smash, vai para o saque. Como foi jogar com match point contra tantas vezes, essa sensação? Como você lida com essa pressão tão bem, Johnny? Ah, cara, eu acho que é o dia a dia, a gente estava até conversando um pouco, eu falei com o Gerard durante a partida, eu acho que é você treinar todo dia, né, um pouquinho e pensar sempre que você está treinando quando você estiver jogando e fazendo sempre umas repetições, né, não tem o porquê não dar certo. Se você treina o bastante para você poder colocar essas bolas no momento de pressão, realmente tem que ir mesmo e tem que ser corajoso, não tem muito o que fazer. Respirar fundo, né? Como minha psicóloga disse, e vambora. E tem que colocar a bola onde você sempre treina. Realmente isso é um momento mais importante aí, né? De você ter um título, né? Você ser corajoso nas horas importantes. Gerard, vocês acabaram batendo na trave aí alguns jogos, não estavam conseguindo grandes resultados. Fala a verdade, vocês acreditavam que poderiam chegar aqui e ganhar de Capelete Barã? Com o João eu acredito sempre. Eu tenho parceiros que jogam bem e são muito bons, melhores que eu. Mas com o João existe um vibe, uma energia, uma química que é muito fácil jogar ao seu lado. Já, olha o último ponto do jogo, ele fez tudo. Então a gente tem que, eu pessoalmente eu tenho que fazer as coisas simples e aí o João faz diferença. Para mim, como João, eu acredito para ganhar tudo, qualquer torneio, o título aqui, o San Series também. Gostoso ouvir isso, hein, João? Ah, eu acho que realmente é recíproco, todas as vezes que a gente conversa junto, a galera até brinca, né, que a gente fica brincando um com o outro, realmente a vibe dentro de quadra é muito bom. Agradeço ao Noco, a gente tem uma brincadeira também entre a gente que é bem bacana, então... Agora vai ter que contar, né? É que o meu espanhol sempre foi bom, né? É. Então... E aí eu sempre brinquei com ele, Noco... Yo conozco. E ele sempre... Ele fala... Ele não fala eu conozco, ele fala eu conozco. Brincou esse, Yoko e Noco. E é exatamente, é com o meu sotaque também, né? Então, e aí, cara, a gente tem uma, como ele disse, né, uma vibe dentro de quadra muito grande. E acreditávamos sim que a gente poderia ganhar de duplas grandes. Realmente a gente treina bastante, estou na melhor fase, até estava comentando. Treinando muito, né? E ele também vindo de torneios bons, importantes. Então realmente aproveitar agora esse momento, né? Com certeza. É isso aí. E agora vocês vão assinar, por favor, a câmera do Play, sendo quadrifinalistas aí depois de uma vitória emocionante demais. Johnny, parabéns. E eu só agradecer depois. Agradecer, sempre. Agradecer aos meus patrocinadores, Trebing, tá? A Colda, né, que me ajuda, minha família, a Mari, que é espetáculo com meus filhos, não tem nem o que falar. Jana, minha psicóloga, e a Laís, que sempre tá junto aí, minha nutricionista, obrigado mesmo de coração, gente. E a Arena Ibirapuera, realmente é uma casa muito forte, que nos agrega bastante coisa, não tenho que tenho que agradecer muito o Charles e a Bia também. Obrigado mesmo de coração pela força que eles se dedicam e se empenham, não tenho palavras assim, sabe? Obrigado mesmo, de coração. Só monstros no seu time, quantos aeroportos já tivemos juntos, né, João? Eu vendo você com os filhos, a Mari, realmente a família é a base de tudo. Quer dar um agradecimento especial aí também, Gerard? Agradecer aos patrocinadores também, aos patrocinadores de João e a todo mundo aqui no Brasil que está ajudando aqui o RS, o Ilan, o meu amigo, que ele sempre está aí ao meu lado, sempre está me ajudando com tudo, cara. E a minha família, tudo, todo mundo. Eu falo de família, a Zeke tá dentro, tá? Já virou parte de mim, realmente. Obrigado aí, Zeke, também. Realmente é uma família, somos uma família, né? A marca é muito boa. Obrigado mesmo. É isso aí, agora lembrou de todo mundo, Johnny. É isso aí, galera. Assinem a câmera do PlayBT. Parabéns demais aí pra vocês. Que jogo espetacular, Salomão. Uma surpresa por ser Barã e Capelete, mas por outro lado não é uma surpresa tão grande por serem João Wiesinger e Gerard Rodrigues. Os caras jogam muito e mostraram isso. É isso aí, Edu Souza. O placarzinho ali, ó, 9-6. Eu nem dei agora sim 10, acabou.
Agora acabou, né? Porque eu controlo o placarzinho da quadra ali, faltou colocar o décimo ponto ali. Bem demais, parabéns aí, João Wiesinger, Gerard Rodrigues. Jogaram o fino do beach tênis, não é fácil encarar o Barão, o Cavalo Barão e também o Michele Capelletti, e foram muito bem. Controlaram demais o mental dentro do jogo, mesmo naquela baixa lá do primeiro set, né? Quando tomaram a quebra, o próprio João, que sacou muito no jogo, né? E a gente lembrava que a todo instante que o João estava sacando demais, mas ele tomou aquela quebra no primeiro set, que foi aquela quebra. Depois ele trouxe a dupla de volta, e o Gerard até fez esses agradecimentos para ele, jogou muito. O João brilhou hoje merecidíssimamente e está aí nas quartas de final aqui do Sand Series. Ei, Valinhos, a gente fecha essa transmissão porque daqui a pouco tem mais. Agora já é quartas de final. A gente volta pro feminino, hein? Já tô vendo a Isa Sela, tô vendo a Vitória Marquezine, tô vendo a Sofia Show. Tem jogo grande, tem jogo maiúsculo aqui na quadra 4, aqui no programa Play BT 2. Novo recorde do Play BT 2. Mais de 5 mil aparelhos conectados aqui para esse jogo. Coisa linda! E vem mais recorde por aí, hein? Tenho certeza absoluta. É Play BT, o seu canal da Beach Tênis. Vamos, time! A transmissão do Sand Series Valinhos no CT Lucas Souza na quadra no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeik, Kona, Zandi, Nox, Benu Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Vital Alimentos, Engenharia do Corpo, Planeta Beat Sports, Maniacs, TOS, TOF, Ocean Air, Zuma, DALF. E o Play BT tem o apoio de Squad, BT4U e Workaholic Chris.